O Vida Atitude de hoje está falando sobre futuro profissional. Por isso, viemos até a segunda Profitex para saber se o jovem já está preparado para fazer a sua escolha. Artes cênicas? Eu escolhi artes cênicas porque tem várias possibilidades. Quando a gente faz artes cênicas, a gente pode ser, além de ator, dublador, pode fazer várias coisas dentro desse meio de artes, né? Tem. Não, nenhuma ideia, nada, alguma coisa que tenha dúvida, alguma área? Nada. Talvez desenho industrial. E por que essa escolha? Porque eu sempre gostei de desenhar e coisas assim. Ah, ainda não tenho assim a resposta certa pro curso, mas eu pretendo fazer engenharia. Tu já escolheu o curso que tu pretende fazer? Já escolhi. E qual é? Direito, segui os passos do pai. E assim, por que tu escolheu, além de ser a profissão do teu pai? É uma profissão que mais se encaixa comigo. Eu não consigo achar outra profissão que consiga se encaixar. Cinema, publicidade, jornalismo. As duas? É, eu cheguei aqui pensando em fazer direito, já troquei pra jornalismo, assim, mudando bastante. Conforme a gente vai conhecendo, a gente troca de opinião, vê que tem outras coisas interessantes, além daquilo que a gente tinha a ideia de fazer já. Eu pensei em fazer arquitetura, mas não sei, jornalismo atraiu bastante. Bom, vocês já escolheram o curso que vocês pretendem seguir? Não, ainda não. Estou em dúvida entre dois. E quais são esses dois que tem as dúvidas? Desenho industrial e educação física. E o que? Ah, eu sempre tive dúvida entre fisioterapia e alguma coisa relacionada de administração, que são áreas completamente diferentes. Eu escolhi, eu acho que vou fazer direito agora. E por que a escolha pelo direito? Não sei, eu gosto muito das coisas pelo justo, pelo certo, assim, então eu acho que é mais a minha área, eu gosto muito de falar, muito de defender a minha opinião, então eu acho que o direito é mais a ver comigo, assim. O que te motivou a escolher a nutrição? Bom, eu gosto de cozinhar, foi mais por isso que eu tô indo pra nutrição, que não tem curso específico pra culinária, mas prefiro, na nutrição tem mais abrangências. Fazer engenharia de controle e automação. E por quê? O que te motivou a escolher engenharia de controle e automação? Começar essa pergunta é difícil, né? Bom, tu já escolheu o curso que tu pretende seguir e qual é? Direito. E por que a escolha? Eu gosto mesmo. E por que a escolha por odonto? Ah, eu quero, primeiro quero ganhar dinheiro e depois que eu sempre quis, sempre gostei. Eu sou em dúvida entre medicina e química, parte de farmácia. E o que te chama a atenção em cada um deles? Eu gosto muito do corpo humano e tal, se trabalhar sobre isso. Não sei, uma coisa. A gente chega aqui, a gente, essa informação deixa a gente bem ciente do que vai ser o curso, do que a gente vai encontrar. E geralmente a gente não tem isso ao longo do ensino médio.